Fala pessoal, mais uma vez aqui um podcast US Hacks trazendo para vocês empreendedores brasileiros que exploram o mercado digital e construíram um grande sucesso aí nos últimos anos. E hoje nada mais nada menos Luiz Barcelos. Eu tenho certeza que vocês já ouviram falar esse nome, né? Principalmente as mulheres. Fala Luiz, tudo bem? Como vai? Bom Precisando dia, de mim? tudo bem? Como que tá, Heitor? Tudo bem, graças a Deus. Obrigado por aceitar o nosso convite, bater um papo, contar um pouco da história da família Barcelos aí, né? E antes de eu te apresentar para o nosso público, eu queria que você contasse a história. Contasse assim de como começou essa ideia da Luiza Barcelos e quem que é você nessa corporação, né? Nessa empresa que eu acredito que seja familiar. A história nossa é de empreendedorismo puro, né, Heitor? Legal. Começamos de uma. Minha mãe começou o negócio meio que por sorte, e na verdade nem por sorte, por muita necessidade mesmo. Show. E então a história é uma história que eu vou contar, que é toda real e verdadeira. Tem hora que tem algumas passagens até muito engraçadas, tá? Legal. Opa. Um belo dia, o médico do meu pai ligou para minha mãe, o oncologista dele, falando que ele tinha 6 meses de vida, que ele estava com câncer de próstata, e ele tinha 6 meses de vida. E minha mãe era uma professora aposentada, dona de casa, com 51 anos. Meu pai era comerciante, distribuidor do ramo de autopeças. Certo. E aí minha mãe falou: o que que eu vou fazer da minha vida? Tenho 4 filhos para criar, 2 na faculdade, dois no ensino médio. Que eu vou fazer para continuar cuidando desses meus filhos e pagando escola? Certo. E elas, desesperada, não falou nada para meu pai, como eu tinha falado com ela, mas desesperada, sempre ia atrás de um negócio. Ela gostava muito de flores, ela tinha muito bom gosto para arranjo, ela gostava muito disso e ficava pesquisando em abrir uma floricultura, em ter um negócio ligado a isso. Mas nunca conseguiu implementar isso. Perfeito. Ela foi no salão de beleza dela num dia, né, fazer a unha e tal, e a dona do salão era amiga dela, falou: Dorinha, vamos ali numa fábrica de sapato. Eu estou comprando uns sapatos lá nessa fábrica. E os sapatos são bacanas, vão lá e tem um preço ótimo. Minha mãe foi nessa fábrica para comprar para ela. E comprou uma sandália. Isso era um sábado. Belo Horizonte não tem praia, né? Então, É. o programa é ir para clube. Domingo, minha mãe calçou a sandália nova, que ela comprou nessa fábrica, e Foi pro foi clube. para o clube. Uma amiga no clube falou: nossa, Dorinha, que sandália linda. Ela, do nada, eu vendo. Pegou a sandália. Olha o toque, né? O sangue empreendedor. Falou assim, ah, gostou? Eu vendo. Legal, Cortou gostei. um pouco. Agora travou. Eu vendo. E na hora ela falou: eu vendo. Pegou. Ah, então traz uma para mim. Pode deixar. Ela pegou. Foi na fábrica, comprou uma, colocou um markup lá, que eu não vou saber na época, Colocou um colocou um dinheirinho ali markup para e fazer o entregou primeiro negócio. É. no primeiro negócio. Aí uma pessoa viu ela entregando: ai, Dorinho, o que é isso? Estou vendendo sandálias. Tá. E aí começou levando para o clube todo domingo, ia na fábrica, comprava, levava um, levava dois, né? Tá. Que ano que foi isso, Luiz? Que ano que começou a Isso deve ter história? sido em 86, Entendi. 85, mais ou menos. Tá? E isso meu pai começou a reclamar, que o único prazer que ele tinha na vida já era ir para o clube, e ela estava começando a tumultuar, fazendo muita. E criando um alvoroço no clube com esse negócio. Enchi o porta-mala do carro do meu pai com sapato, e meu pai: não tá certo, não tá certo. Tá. E continuou. E minha mãe, né, falou assim: ah, não tá certo, mas eu vou continuar. Tá bom. Certo. Essa fábrica Já que ela começou a aparecer, começou. hein, Luiz?
Já começou a aparecer o comportamento da empreendedora aí, né? Então, assim, a persistência, acreditar na ideia dela. O que você está falando aí? Deixa você aí, deixa que eu sigo um pouquinho. Legal. Os 6 meses do meu pai duraram 10 anos, graças a Deus, tá? Puta, que graças a Deus. E aí ela continuou fazendo isso, só que a fábrica já não dava mais conta de atendê-la. E ela ia atrás de sapateiro para fazer, e foi aumentando o leque de fornecedores, até que um dia ela chegou para o meu pai e falou: ó, não tem ninguém dando conta mais de produzir para mim, está todo mundo ficando sem conseguir me fornecer, eu vou montar a minha fábrica. Meu pai, você está na hora de rezar o terço e está arrumando confusão. Mas ela continuou. E ela ligou para o meu pai um belo dia: Luizito, seguinte, estou aqui comprando uma fábrica de sapato, eram duas máquinas, tá? Ela falou uma fábrica. Você deposita o dinheiro na minha conta que eu estou passando o cheque para o cara, já que manda também um carreto buscar, porque ele não confia em mim, nem eu confio no cara. Então, eu vou passar o cheque, mas já vou colocar as máquinas no caminhão para levar. Sem falar nada para o meu pai, ela pegou essas máquinas, chamou um eletricista, a gente morava numa casa que tinha um quintal. Ela chamou um eletricista, fez a instalação elétrica das máquinas, sem falar nada para ninguém, para o meu pai. Nos dias seguintes, que ela acabou a instalação de tudo, ela contratou um dos sapateiros que estava fazendo para ela para trabalhar diretamente para ela. Certo, E aí, 6 horas, 7 horas da manhã, ligam-se as máquinas, uma bela segunda-feira, meu pai agora falou assim: você agora acabou de ficar louca. Eu nunca tive problema com o vizinho, é agora que eu vou ter. Você tira essas máquinas daqui agora, imediatamente, porque isso eu não vou admitir. E aí ela: Mike, depressa. E agora você vai fazer outra coisa. Você envolveu gente, você agora tem que registrar essa empresa, porque enquanto você estava só informal, comprando e revendendo, ok. Agora, problema trabalhista também eu não vou levar nas costas. Então, você registra essa empresa, registra esses funcionários imediatamente. Isso foi em 89, tá? A partir daí, ela tirou as máquinas lá de casa, alugou um barraco num bairro próximo lá de casa, começou a formalizar a questão das pessoas, formalizou a empresa. Beleza. E meu pai falou: ó, já que nós já estamos numa idade mais avançada, você vai fazer o seguinte: você vai colocar a empresa no nome dos meninos. Certo. Eu e a Luísa, a gente era menor de idade ainda, tá? E aí meu pai brincando, meio falando assim: Luísa é o melhor nome, que a minha irmã chama Luísa Márcia, que é a estilista hoje, a gente chama ela de Marcinha, tá? Ela era também menor de idade, não podia ser sócia, teria que emancipar, e meu pai falou: não, depois a gente resolve a questão dos dois. Mas coloca o nome, a razão social e o nome fantasia de Luísa Barcelos, que é o nome que tem a melhor sonorização, e também a Marcinha é muito chata, para não ficar muito chateada, coloca o nome da razão social e o nome fantasia em nome dela, para ela ter já participação, e quando eles ficarem maiores, eles entram na sociedade junto com a Rosa e com a Lúcia. E assim foi feito. Que legal, ou seja, a sua mãe foi persistente para ouvir o seu pai, né, para não desistir ali do começo do negócio, mas também o seu pai, eu acho que quando ele viu também, ele falou assim: agora você precisa tomar algumas decisões e vamos virar empreendedora, registra os funcionários, cria a sua empresa, tira do quintal de casa, abre ali eles chamam de barracão aí também em BH, é isso? Na verdade, era um barracão mesmo, Ah, era um barracão mesmo. era um barracão mesmo, era um sobradinho de 2 andares, assim, Eu tenho alguns amigos empresários que chamam de barracão, daí você fala: o que é barracão? Porque em São Paulo o barracão é estranho, aí eles chamam de galpão, galpão, né? é galpão, né? Não, barracão Era era o que a barracão gente mesmo, fala, começou, era né? um sobradinho mesmo, era uma casa velha com 2 andares que iniciou, tá? Legal. E aí minha mãe vendia, na verdade, o varejo, né? A gente inicialmente iniciou no varejo, e ela vendia lá em casa. Aí começou. Aí ela parou de levar para o clube,
e começou a vender só lá em casa. Aí montou lá, a gente tinha lá uma sala de piano, que era a sala de piano lá de casa, era um escritóriozinho, ela montou lá um estoque e assim, ela marcava só sexta e sábado lá em casa que as clientes poderiam ir. Ela produzia durante a semana e as pessoas poderiam ir sexta e sábado, e sexta e sábado era um movimento lá em casa que a gente estava. Fazia fila para entrar lá em casa. E deixa eu te perguntar uma coisa interessante. A marca de vocês leva o nome da sua mãe, Luísa Barcelos. Não, é o nome da Luísa, minha irmã. A sua mãe é Dorinha? Dorinha, Maria Auxiliadora. A Luísa, por isso meu pai colocou o nome, o nome da Marcinha. Tá? Que legal! E coincidentemente, a Marcinha não trabalhava também na operação. Ela entrou na faculdade de decoração, ela fazia decoração. E aí minha mãe, nesse meio do caminho, contratou um estilista, tá? Certo. E aí, mas isso é um pouquinho mais para frente da parte do varejo. Minha mãe fazia os sapatos e tal, vendia na casa dela. Aí meu pai começou a ver o negócio e falou, não, esse negócio tem futuro. Vamos... Aí o seu pai já mudou a chave, vamos organizar, porque esse negócio aí agora comecei a ver. Que legal. E assim, trabalhava com cheque, né? Na época não tinha cartão. Aí o bolo de cheque era mulher, cheque predatado, né? Aí o bolo de cheque ia crescendo. Meu pai falou: esse negócio, vamos investir nesse negócio, porque esse negócio vai ter futuro. Certo. Né? E aí minha mãe falou: vamos também agora, então, partir para a venda no atacado. Legal. Que ano que você está falando agora, mais ou menos? Está em 89 ainda ou já está em 90 e... Mais ou menos. Isso aí deve ter sido em 96, 97. Legal. Tá. Já tinha quase 10 anos aí, desde o primeiro... Eu não tô certo das datas, não, mas assim, vamos falar em 95, 94. Tá. Aí tinha uma feira, tem as feiras em São Paulo, que é a Coromoda e a Francal, e existia, e sempre existiu, e continua existindo, as feiras paralelas aos eventos principais. Certo. Existia uma feira muito tradicional no Hotel Danúbio. O Hotel Danúbio é um hotel na Brigadeiro Luiz Antônio, um hotel muito antigo que hoje está fechado. Existia essa feira no Hotel Danúbio e não tinha. E minha mãe ligou para o dono da feira, que é o seu Júlio: eu quero um espaço na feira. Ele falou: eu não tenho espaço na feira, não tem mais, já vendi a feira toda, não tem quarto. A feira acontecia nos quartos dos hotéis. Eu não tenho espaço, não tenho espaço. Minha mãe: mas eu preciso, eu quero. Aí ele falou: esse hotel era um hotel muito chique lá atrás, né? Tinha um quarto, que era o quarto dos motoristas. Então tinha o quarto dos hóspedes, os hóspedes levavam o motorista e tinha o quarto dos motoristas. E era um quartinho muito pequeno. E ele falou: eu tenho esse quarto aqui, mas está abandonado, esse quarto era o quarto do motorista, abandonado, não tem reforma, não tem nada. Se você quiser, você pode ir para lá. Ele falou: eu quero, eu vou. E minha mãe foi para o Hotel Danúbio. A gente foi sem preparo nenhum na época. Levamos caderno para anotar pedidos. Minha mãe, não, a gente chegou lá e começou a ver que as pessoas tinham certo preparo para montar os estandes no quarto. Legal. Aí tem uma estilista aqui que participava, que já era uma estilista já que participava há mais tempo, que é a Elisa Temiense, que também é daqui de Belo Horizonte, e que montava o estande, estava usando uns veludos para montar, todo mundo usava as camas, usava as caixas, e montava com esses veludos, fazia uma decoração. Aí a minha mãe chegou para a Elisa, você está fazendo muito pru-pru com seus tecidos, me dá um pouco aqui que eu preciso montar meu estande, para de fazer pro, me empresta um pouco aqui. Isso era no sábado, a feira ia começar no domingo. Olha o improviso, olha aí, vamos lá. E me empresta aqui. Minha mãe acordou 4 horas da manhã no domingo, foi ao cemitério comprar flores, falou: onde que eu vou comprar flor? Que ela viu que todo mundo usava. Onde que eu vou comprar flor sem preparo nenhum? Vou no cemitério. O único lugar que eu vou encontrar uma flor aberta é no cemitério domingo. Foi lá, comprou as flores, fez vários arranjos, montou e no quartinho e ficou ok. Ela
começou a feira, ela fingia de cliente. Então, ela ficava no elevador do Hotel Danúbio. Vocês viram umas meninas que estão no quarto andar? Não tinha nenhum estande nesse quarto andar, eu acho. Tá? Só tinha um nós. Vocês viram umas meninas lá de Belo Horizonte que estão no quarto andar? Até peguei um cartãozinho, fiz compra lá, mas a coleção está maravilhosa. Tá? E Olha, aí. que legal, né? A gente fala muito, fazendo um paralelo aqui, sobre como atrair tráfego para sua loja digital, como atrair tráfego para o seu negócio. E nesse momento, olha, não tinha internet, não tinha como ela imprimir uma placa, não tinha como entregar cartão. Ela chegou no dia antes, ela falou assim: meu, preciso levar um tráfego para lá. O pessoal parar no quarto andar. E aí ela, uma ideia, falou assim: ó, você viu que tem umas meninas de BH lá no quarto andar, que a coleção é excepcional. E aí a galera começou a ir para o quarto andar, então. Aí começaram aí, e assim, e aí caderno normal, mesmo anotando pedido e uma Você loucura. já estava nesse dia, então? Não, ainda Não, não. ainda não. Ainda não. Tá. Eu devia ter uns 16, é isso aí. Isso, não, então, eu devia ter uns 14, 15 anos na época, ou 16, 17, não estava ainda não. Tá? E aí a minha irmã mais velha ficou com um calo no dedo, mas calo mesmo, calo. Deu calo de tanto escrever. Não tinha computador, não tinha nada, era caneta. Tirar o pedido mesmo, é isso? Virar pedido e escrevendo, ficou com um calo no dedo. E aí foi passando os anos, a gente continuou nessa feira. No ano seguinte, a gente já pegou um quarto maior, foi passando, a gente já pegou. Aí o quarto maior já não atendia a gente. Aí a gente foi, teve que pegar. Tinha um salão de festa também desativado, de 500 metros. A gente reformou o salão inteiro, fez um stand gigante, como se fosse uma feira grande, e foi indo. E aí O negócio depois, foi essa feira evoluindo. também não atendia mais a gente resolveu participar da Francal e da Coromoda, as feiras Que eram as oficiais, maiores, né? E são, acho que que são são até hoje. as feiras oficiais, e aí, assim, aí a marca já começou a ter um certo reconhecimento. E como foi essa Tá? questão da marca, assim, a Luísa Barcelos? Porque, assim, ó, às vezes a pessoa vê a Luísa Barcelos e identifica já como eu, por exemplo, acabei de cometer esse erro, né? Não sei se isso acontece normalmente com vocês. Porque hoje vocês são quatro irmãos, certo? Quatro irmãos, quatro sócios. Luísa, Luísa, Luiz, Rosa e Lúcia. Rosa e Lúcia. Os quatro ainda trabalham na empresa. Os quatro ainda na operação. Os Ah, que... quatro. Uma empresa completamente familiar, os quatro na operação, cada um cuidando de uma parte e todos cuidando de todas. Tá certo, tem que ser. E com A Luísa divergência, é a isso mais ajuda a velha? crescer muito. A Luísa é a mais velha, não? Não, a Luísa é a do meio, A do meio. é a mais nova, eu sou mais novo, a Luísa é depois de mim, tem a Rosa, a Lúcia e a Rosa. A Legal. Rosa é a E mais velha. como que vocês definiram a marca ser Luísa Barcelos, assim? Só por uma curiosidade. Isso foi meu pai que falou que era o melhor nome, com uma Marcinha, que é a Luísa. É a mais chata? Coloca no nome dela e esse negócio. E aí, o que que aconteceu? Nesse meio tempo, minha mãe contratou um estilista. Passados os anos, na feira do Danúbio, a gente continuava lá. Uma cliente, que já era cliente nossa, falou: Dorinha, vem cá que eu tenho que te mostrar uma coisa. Vem cá nesse estande. Minha mãe foi com essa cliente nossa. A estilista que fez para a gente uma coleção fez idêntica para uma outra fábrica de sapato. Aí minha mãe, mais depressa, falou assim: a Luísa, que é a Marcinha, que a gente chama aqui, já estava com os projetos dela de decoração, falou assim: sinto muito, mas você vai largar sua carreira aí, e você, a partir de agora, é a estilista da Luísa Barcelos. Não quero nem saber, você não tem opção. E o negócio foi crescendo, minha mãe chegou para mim. Falou: você também não tem opção. Aí você está fazendo administração, você vai assumir o financeiro da empresa, você tem que vir trabalhar. Legal, E Luiz. A a Rosa. Rosa vai ser o comercial e a Lúcia vai cuidar de produção. Ou E seja, pronto, é. já teve todos os A diretores da democracia aqui empresa ali, funcionou muito. sem Nós opção. tivemos muita opção. Vamos para cima. Agora fala do Luiz um pouquinho. O Luiz, ele fez administração. E que momento que você assume o financeiro da empresa que você fala, não,
Quando que você tomou essa decisão? Você tomou essa decisão? Não. Quando você recebeu o recado da decisão? Eu não tive opção, né? Assim, hoje a gente, assim, a gente aprendeu muito, né? Nesse negócio de crescer junto, de fazer, mas realmente falta bagagem, vamos falar, falta bagagem organizacional e corporativa. Não quer dizer que a gente não saiba fazer, mas assim, hoje eu acho que a gente poderia ter um pouquinho mais de vivência em outros mundos corporativos que poderiam ter nos dado atalhos, mas talvez nos tirado um pouco de empreendedorismo, né? Então, assim, é um trade-off que a gente não teve muita opção e assim, foi meio impositivo, né? Meio não, completamente impositivo. Sim, porque assim, hoje, assim, só para você ter uma noção, vou contar uma história aqui, né? Eu estava em casa ontem e tal, daí eu falei para minha esposa, não, amanhã eu vou gravar um podcast pela manhã e tal, fazer uns compromissos, e daquela marca Luiza Barcelos, você conhece? Ela olhou para mim com uma cara assim, sem brincadeira, Luiz, como assim se eu conheço? Abriu o armário. Falou assim, olha aqui, ó, 1, 2, 3, começou a contar os sapatos. Eu e aonde que ela compra? Ela compra aqui no Brasil quando ela vem? Então, assim, ela pede para o pessoal comprar, as amigas que vêm para cá, ela sempre quer comprar, aqui, não sei, aqui vocês não estão ainda, certo? A gente vai entrar agora na Amazon. Olha, que legal, que beleza. Notícia de primeira mão para quem está ouvindo aqui, isso. As mulheres de plantão, Luiza Barcelos nos Estados Unidos. Na Amazon.com. Que legal, em né? Breve. Muito bom, né? Eu acho que a gente está fazendo um piloto aí para fazer uma experiência e começar a sentir o mercado. A gente vende algumas multimarcas aí, mas não é nada representativo. Mas a gente vai para a Amazon Marketplace, agora. Vocês estão no caminho certo, é fantástico. Depois eu posso compartilhar um pouco mais, mas assim, é um dos caminhos que eu acho que é um caminho mais fácil das empresas brasileiras começarem a testar o mercado americano. E é o que você acabou de falar. Vamos testar através da Amazon.com e depois você desenvolve outros caminhos, né? Hoje, com a tecnologia, né, Luiz, queria saber a sua opinião também sobre o que, que a pandemia mudou no negócio de vocês, ou se mudou, né? Ou o que, que vocês aprenderam com essa questão? Como que foi? Assim, a gente já tinha uma empresa num caminho digital, tá? A gente já era uma empresa que usa mídia digital, que já tinha um e-commerce muito forte, muito, muito forte, sempre muito representativo. Então, a gente já era uma empresa um pouco digital. A gente sentiu 2020? Claro que a gente sentiu. Mas, assim, nada... Assim, vou te falar. A gente perdeu 6% de faturamento em 2020. Então, assim, nada, né? Isso com loja fechada... o nosso grande canal é o Multimarca, eles também fechados, e a gente conseguiu nos sobressair no online e no offline também, tá? Legal. A gente já era uma empresa digital, usa mídia digital, a gente já tinha um e-commerce muito representativo. A gente teve um problema ano passado, além da pandemia, que o nosso fornecedor de plataforma uma empresa internacional, resolveu sair do Brasil. Nos deixou na mão. A gente teve que fazer uma migração de plataforma, né, de software, que estava planejada para ser feita em 6 meses, em 3. Então, a gente virou em abril de 2020 a nossa nova plataforma. E assim, isso. Ou seja, no meio da pandemia ainda? No meio da pandemia, a gente ainda teve que fazer a virada de sistema. Legal. Tá? Ó, para quem não conhece ainda o site, né, da luizabarcelos.com.br, você pode acessar. Para quem nos acompanha pelo YouTube, eu estou compartilhando a tela aqui, mostrando aqui uma collab maravilhosa com a Silva Brás. Assim, quando minha esposa começou a me mostrar, eu comecei a entender a pegada de vocês, assim, qualidade, né, design fantástico, e tudo que você vê da marca Luiza Barcelos na internet realmente tem uma fotografia muito boa. Luiz, vocês estão de parabéns. É uma das coisas. E aí minha esposa começou a abrir ontem o Instagram, e eu assim, nossa, olha essa, eu quero essa. A gente começou, assim, modéstia à parte, a gente foi muito pioneiro em muitas coisas digitais, tá? A gente, essas parcerias com
editores com influencers, a gente foi assim muito pioneiro, a gente sempre teve um passo à frente de todo mundo. Isso, a gente é muito ligado nesse mundo digital e sempre foi. Então, a gente, vamos falar, a pandemia, claro, trouxe vários aprendizados, acelerou muita coisa. A gente tem um projeto de omnichannel que tá, o piloto está indo para o ar esse mês agora, já está em uma loja nossa, vai ser um projeto que foi um investimento altíssimo em softwares. Então, o piloto está indo para o ar agora nesse mês agora. Em agosto, a gente já deve rodar em algumas outras lojas, além da loja do Diamond Mall em Belo Horizonte. Então, assim, a gente está num momento de expansão através do canal de franquia e expansão também com nossos multimarcas espalhados pelo Brasil, que continua sendo e continuará sendo o nosso foco. É muito importante o canal multimarca, principalmente no país igual o Brasil, que tem milhares e milhares de municípios, e não são todos os municípios que cabem uma Luiza Barcelos. A gente acredita muito no nosso canal multimarca e quer desenvolvê-lo ainda mais, além de desenvolver Legal. também o nosso canal próprio, com esse omnichannel que a gente acha muito importante, a gente ter hubs espalhados pelo Brasil de distribuição do nosso produto, além do nosso CD próprio. Eu acho que isso vai causar uma experiência para o consumidor de entrega mais rápida, na cidade dele, através dos nossos franqueados, que vai ser um negócio muito bacana e muito mais rápido, né? E também com uma profundidade de grades e produtos muito maiores. Então, acho que isso também vai nos ajudar bastante e vai ajudar também assim a atender a nossa consumidora mais rápido, né? Isso É importante, né? é Consumidora muito em primeiro lugar. importante, E agora. principalmente a mulher, né? Que ela não quer o sapato para hoje, ela quer para ontem, né? Ah, ontem, é. Então, isso. Legal. Aqui eu entrei no Instagram de vocês também, pô, o Instagram da Luiza Barcelos, né? De 1,1 milhões de seguidores, o Instagram com 11 mil publicações, ou seja, vocês realmente estão há muito tempo nesse negócio, as fotos realmente muito bonitas, né? Os produtos e tal. E hoje, na sua opinião, Luiz, você acha que quanto importante é o digital no negócio ou foi no negócio de vocês? Não, o digital para nós, assim, é tudo, né? Eu acho que o crescimento da marca veio muito em cima disso. Antes de muita gente enxergar, a gente enxergou isso, principalmente na forma de divulgar a marca, né? Isso para nós foi fundamental. O digital, a gente lá atrás, assim, a gente tem, acho que uns 10 anos, a gente trouxe uma digital influencer italiana e uma americana, australiana, que foi a Chiara Ferragni, que é uma, assim, ela é uma celebridade mundial. A gente lá atrás trouxe ela no Brasil com poucas, assim, ela já tinha um reconhecimento lá fora, mas aqui pouco. E a gente sempre foi muito ligado nessas coisas. Então, o digital foi tudo para a gente, tá? Principalmente para a marca se tornar uma marca com reconhecimento nacional e internacional. Porque a gente não era uma empresa grande, não tinha muito dinheiro para investir em mídia tradicional, que era caríssima lá atrás. Então, a gente achou o caminho digital nesse momento, que foi uma transição. A gente foi meio pioneiro e a gente conseguiu fazer a divulgação, fazer uma marca, criar um desejo com investimentos que cabiam no nosso bolso. Entendi. Hoje a gente já tem 32 anos de história de registro, né, de 89. Então, a gente tem 12 de varejo, varejo físico. E já tem mais uns 7 ou 8 de varejo online. Então, já é um belo aprendizado e um belo caminho que temos para seguir ainda, né? Se você fosse dividir a sua empresa assim, digital e físico, quantos por cento você acha que vocês teriam de 50-50 para o digital e físico? Vamos 70 falar. Então, em vendas hoje em vendas, no nosso canal, ele deve representar 20%, e 50? O quê? tá? Físico ou digital? 20% do faturamento global da companhia.
Mas Tá? 20% Então, é as vendas digitais ou venda. as vendas digitais representam 20% do total das vendas. Ah, Tá? legal. Ou seja, apesar do digital ter sido. Então, assim, representa só 20% das vendas, né? No universo de 100, tem muito menos venda digital do que a venda do canal de distribuição Só normal. que eu não, eu, assim, isso eu estou falando no caixa mesmo, né? Só que o digital influencia muito mais que isso. Então, hoje eu acho que a gente não é uma empresa nem digital nem física, a gente é uma empresa online. Então, é que o digital influencia a compra online e também a compra offline. E o offline também influencia a compra online. Então, assim, eu não acredito que, assim, essa métrica que a gente tem é a que sai do caixa do CD, tá? Essa é a métrica que a gente tem. Mas eu não acredito nisso, porque a mídia também é digital e ela leva fluxo para o shopping, ela leva fluxo para o nosso multimarca. Sim. Então, assim, Ou seja, toda o digital, né, toda a sua estratégia digital e as ações digitais que vocês tomaram lá na frente, desvendando esse caminho, representam 100% das vendas, na verdade. Porque, assim, no Então, inovação. assim, hoje é uma venda casada omnichannel. Então, assim, que tem, assim, a grande divulgação através do digital, mas que também vendemos offline, vendemos online. Então, então, assim, eu acho que a gente é uma empresa, assim, não vou falar que a gente nem é digital, nem é offline. A gente é uma empresa omnichannel. Perfeito, concordo. Tá? Eu acho que é o resumo disso aí Legal. Pergunta agora para hoje. você. Eu vi que vocês também vêm através de franquias, né? Pelo que eu contei ali no Linktree, ali, se corrija se eu estiver errado, mas eu acho que eu contei 20 lojas. 21 que abriu o Morumbi dia 12 agora, na Ah, não, pandemia. A quase gente. acertei. 20 Isso. lojas. Então, as 20 lojas são 20 franquias, vocês têm lojas Não, próprias? temos. A gente também tem loja própria, porque assim. A gente precisa entender do negócio varejo físico, né? A gente Perfeito. tem que estar para poder também dar suporte para o nosso franqueado. São lojas estratégicas. As questões, por exemplo, tributárias do Brasil são questões muito complicadas, porque tem muitas cidades que o modelo de franquia só vai sobreviver no Simples. E aí a gente acredita que nessa expansão nossa, só lojas fora do Simples que vão ser próprias. Todas no Simples vão ser franqueadas, e lojas que estão talvez estratégias por branding, talvez também vão ser próprias, entendeu? Caso do Morumbi, as lojas aqui de Belo Horizonte, Diamond Mall e BH Shopping, então essas lojas vão continuar sendo estrategicamente próprias, porque são lojas que detêm, assim, também precisam de um investimento maior. E tem faturamentos acima de 300 mil, que é o teto do Simples, né? Certo. E a gente acredita muito também na questão da franquia, porque a gente acredita no operador local, no relacionamento. Então, isso para a gente é muito importante, sempre foi. A questão de relacionamento para a gente também é muito importante. Então, a gente acredita que o operador local tem esse relacionamento local, consegue levar o fluxo. Consegue influenciar também localmente, digitalmente e localmente. Legal. Tá? Então, a estratégia de franquia também continua sendo um ponto para vocês aí para frente. Continua sendo um ponto importante na nossa expansão. Luiz, conta para mim o seguinte. A pergunta agora é o seguinte. Qual foi o desafio, né, o problema número um que você encontrou nessa parte do digital? Seja na contratação de influencers, na parceria, nas vendas. Qual o problema número um que você conseguiu superar, assim, mas que chegou um momento que você falou, nossa, temos que resolver esse problema aqui e ele tem a ver com digital. A questão de mão de obra hoje nesse mundo digital está muito complicada. Então, hoje, se conseguir gente para trabalhar internamente, para cuidar disso, é um negócio que nos atrapalha muito, tá? Nos atrapalhou lá atrás. Como a gente resolveu? A gente contratou empresas que nos davam suporte. Então, hoje, a gente querendo internalizar as coisas, querendo ter mais domínio das coisas, a gente encontra uma dificuldade de internalizar as coisas. Lá atrás, a gente tomou essa decisão porque também a gente não tinha capital para estar tá trazendo pessoas, então a gente contratava serviços, né?
ficava mais barato. Hoje a gente já tem algumas partes, a gente precisa de ter gente interna para desenvolver e expandir. Mas a gente ainda é muito dependente de serviços externos, porque a gente não consegue ter gente capacitada que nos dê suporte, tá? Na verdade, acho que a palavra é capacitada e comprometida, certo? Não, comprometido. Tem muita gente comprometida nesse meio, mas eles estão acostumados a trabalhar fora da indústria. Eles costumam trabalhar de um jeito diferente, que acaba assim, como a gente, querendo ou não, a gente é uma indústria, a gente tem uma mentalidade de indústria, e aí a gente é muito, vamos falar, careta para esses negócios de home office, porque assim, imagina que a nossa dificuldade, o cara que trabalha na indústria, o nosso operário, pô, por que eu tenho que cumprir o horário? E o cara lá do marketing e do online, ele pode trabalhar de casa. Então, assim, começa a ter cobranças internas que eu consigo enxergar as diferenças que o cara consiga entregar. Mas na indústria, o cara não consegue, começa a gerar alguns conflitos que ficam difíceis de gerenciar. As pessoas também sabem que a indústria não tem jeito de trabalhar de casa, né? Mas são conflitos que a gente não consegue gerenciar. E essas pessoas desse mundo digital são pessoas mais novas e eu acho que querem um pouco mais de liberdade. Então, a gente ainda não conseguiu ainda, apesar de estar evoluindo muito nisso, com certeza, mas é uma coisa ainda que a gente ainda depende muito de serviço externo, que é uma coisa que Legal. Cada dia mais a gente quer tentar criar times próprios com maior envolvimento. Tá. A gente Agora, acha que... me conta uma coisa. Você acabou de me falar que está vindo aqui para os Estados Unidos através do marketplace Amazon.com, né? No Brasil, no online, vocês vendem... Você contou da plataforma de e-commerce próprio de vocês, né? Que vocês estavam com uma antiga, aí teve, foi forçado a migrar para uma rapidamente durante a pandemia. E hoje, como que está o online de vocês? Vocês também trabalham na questão de marketplace, algum marketplace no Brasil, ou mais focado mesmo no e-commerce próprio? Tá. A gente trabalha com alguns marketplaces. A gente fez uma experiência na Amazon aqui no Brasil que não funcionou. Eu acho que a Amazon aqui ainda precisa, assim, ainda tá engatinhando. Eu Concordo. tenho certeza que vai virar, mas ainda no Brasil, ainda eles ainda os brasileiros aqui, né? A gente, vamos falar, nós para o Brasil a gente é muito bom, né? Então tem muita gente boa. Uma questão de brand, a gente não está em vários marketplaces, a gente não acha que ainda também não está no nosso segmento. Tem alguns marketplaces que a gente já trabalha. A gente vai entrar agora no Iguatemi 365, que é o marketplace do Grupo Iguatemi. Legal. Então, a partir de julho, agora a gente já inicia essa parceria. A gente já tem uma parceria com a Dafiti. Também estamos no marketplace deles, mas aí a gente fez uma parceria que, além do marketplace, eles já eram nossos clientes, eles compravam e revendiam, e aí a gente falou com eles: não, vamos entrar no marketplace, mas vocês têm que me garantir que vocês vão continuar sendo nossos clientes de compra, tá? O nosso cliente multimarca, assim. E eles continuam comprando, e engraçado, eles só aumentam a compra, que eles falaram. E assim, foi uma coisa que foi provada para a gente. Eles conseguiram aumentar a compra, aumentando a. Porque na hora que a gente está no marketplace, o nosso estoque está todo lá também. Então, aumenta a O alcance, penetração da marca né? no site deles. Então, e a profundidade de produto, e aumenta a venda do estoque deles, e aumenta a nossa venda também através do marketplace. E a gente está estudando algumas outras parcerias com alguns outros marketplaces, sim. Tá? Mas a gente sempre muito preocupado com essa questão de branding e de funcionamento mesmo, porque não adianta nada entrar em marketplace que não tem seu público. Certo. Pode ter um público gigantesco, mas o seu público não acerta aquele marketplace. Então, é perder tempo, né? Tá. Mas eu acredito muito nessa questão de marketplace também. Legal. Mais uma perguntinha que eu tenho para você aqui é o seguinte: se você fosse dar um hack aqui, um conselho, para quem está se inspirando na marca da Luiza Barcelos, né, na empresa de vocês aqui,
e essa pessoa está começando, né? Para onde você apontaria o caminho dela na hora da construção da marca, que é o que vocês conseguiram construir de muito poderoso, na minha opinião, tá? Até pela minha experiência própria que eu te contei aqui. Que conselho você daria para essa pessoa? Nosso conselho, se fosse bom, não dava, vendia. Cara, eu vou te falar uma coisa. Eu acho que você tem que vender verdade. E nesse trabalho muito com as influenciadoras, a gente nunca impôs nada. Então, essa questão de se você começar, não, você vai usar esse produto aqui que está encalhado, você tem que usar isso aqui. Assim, então, na verdade, você tem que vender verdade. Então, você tem que pegar as pessoas que vão vender verdade com você. Não adianta vender mentira. Então, se é um conselho que eu posso dar, legal, é vender verdade. E, ou seja, porque não adianta nada você contratar influenciador que não tem nada a ver com a sua marca. Não adianta nada se o influenciador só usa quando você está pagando. Então, assim, a coisa tem que ser uma relação realmente que a pessoa realmente tenha uma aderência com o seu produto, que ela goste do seu produto. Não adianta você vender mentira. Tá certo. E não só com o influenciador. Eu acho que você tem que vender verdade em tudo que você faz. É ser verdadeiro com o seu consumidor e com o seu público. Então, legal. Esse seria um segredo para você fortalecer a sua marca mesmo, e que aí as pessoas, os consumidores, vendo que existe essa relação mesmo de verdade, que o negócio não é aquele negócio robótico. Comercial. Né? Comercial, não, aqui ali a influenciadora realmente gosta do seu produto, ela usa, ela posta, às vezes sem ser paga mesmo, ela lembra de você saindo, quer produzir um conteúdo, vai lá. Não quer dizer que, não tenha que pagar também, né, Heitor? É lógico que isso é uma parceria, mas assim, tem que ser verdade. Por exemplo, vamos falar na mídia tradicional antiga, você tinha que procurar a verdade, assim, você tinha que procurar a revista que tinha a ver com você. Você tinha que procurar o canal de televisão que tem a ver com o seu público. Então, assim, vender verdade. Eu acho que isso é muito importante. Legal. Independente do mundo que a gente viveu e vive, eu acho que vender verdade é um grande diferencial nosso. Boa. Luiz, agora é o seguinte. O que o Luiz sonha com a sua empresa? A Luiza Barcelos daqui a 5 ou 10 anos, qual que é o sonho grande que vocês têm? Expansão, faturamento, sei lá, IPO, não sei. Assim, você tem algum plano muito grande que vocês sonham para o futuro ou não? É virar uma empresa de BI. Esse é o sonho. Virar o conhecido unicórnio? Vamos. Esse é o grande sonho, né? Que legal. Vamos seguir esse sonho. Mas é bom, né? Tá vendo? Você pergunta pro empreendedor, o cara já respondeu rapidamente, fala assim, ó, tá aqui, né, o plano tá aqui, agora é executar, certo, Luiz? Assim, talvez não precise ser em 5, mas pode ser em 10, né? Certo. Mas, não. Que já tem o de 5 já tá desenhado. Mas o né? Plano é isso, assim, você o já tá lá é com o seu plano traçado, e agora o caminho que a gente vai ver se vai demorar. O caminho de 5 tá traçado, e provavelmente de 10, daqui a pouco a gente começa a traçá-lo. Que show de bola. Luiz, o papo está muito bom, mas a gente chegou no momento da last question, que a gente chama, da última pergunta mesmo, uma pergunta especial, que é o seguinte: para quem se inspira na marca Luiza Barcelos, está inspirando na sua história de empreendedorismo sua e da sua família, né? Vocês construíram isso do zero, contamos aqui. A gente acabou de descobrir como começou a marca Luiza Barcelos, tal, porque eu espero que vocês tenham gostado. Mas eu sempre falo que eu peço para as pessoas deixarem aqui um hack especial, né? Aquele segredo que você vai dar para as pessoas que inspiraram a sua história e querem traçar o mesmo caminho de empreendedorismo que vocês traçaram. O que você acha que é aquele hack, aquele segredo número um que você daria para essa pessoa? Tá, Heitor, é importante falar que essa história toda não tem nada de mentira, tá? É tudo verdade. É tudo, assim, desde lá da minha mãe falando, eu vendo, é pura verdade. Então, de novo, né, eu falo, venda a verdade. Seja verdadeiro com o seu cliente, seu consumidor, que eu acho que é um bom norte para ser seguido. É isso aí, ó. Venda a verdade. Isso é muito importante, né, Luiz? Vamos deixar aqui um disclosure, né, uma ressalva aqui, porque assim, às vezes
as pessoas querem vender para o consumidor uma coisa que ainda não está pronta, que não é verdade, aquela marca que fala que é sustentável, mas na verdade não é, entendeu? Assim, então... venda a sua verdade, né? Isso. Venda a sua verdade. Não, não queira vender a verdade do outro, e nem ficar... Mas assim, no final, eu acho que é a mesma história que se repete, né? Se você conta uma história de mentira, isso vai aparecer. Né? Vai aparecer. Se aparecer isso, quem vai perder vai ser você. Então, assim, o consumidor não é bom. Você tocou num ponto importante dessa questão de sustentabilidade, que é uma coisa que todo mundo tem que seguir, tem que procurar. Mas não tem que usar isso como a sua verdade. É uma coisa que as empresas têm que caminhar para ser, mas, assim, tem empresas que realmente têm isso como uma grande peça estratégica. Mas não adianta nada você falar assim, eu sou sustentável. A questão não é ser sustentável. Assim, falar, eu sou sustentável, eu vou vender sustentabilidade. Você tem que ver se isso está no DNA da marca, se isso realmente é a coisa da marca. Porque ser sustentável hoje é uma coisa, eu acho que todo mundo tem que ser e tem que buscar cada dia mais. Isso não tem mais conversa, né? Mas, assim, isso é meu caminho? Isso realmente é a minha verdade? Então, assim, não venda mentira, não fale que você é sustentável porque está na moda ser sustentável. Esse é um ponto que eu acho muito bacana hoje em dia. Show de bola. Não, para fechar com chave de ouro. Luiz, muito obrigado pela sua participação. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Últimas palavras do Luiz agora e nos vemos no próximo episódio do USA Hacks. Cara, muito obrigado. Achei muito bacana ter participado. Estou à disposição, se quiser me convidar mais vezes. Legal. E assim que eu puder fazer uma visita, irei. É isso aí, esperamos. Se Deus quiser, em breve. Estou até sem visto, meu visto está lá no, com a despachante tentando... Tentando liberar. Tentando uma vaguinha, mas estão só adiando. Mas, em breve já a gente vai liberar. Conseguir. Já vai liberar. O Brasil está indo bem, vamos para cima. Valeu, Luiz. Um abraço, galera. Até mais.